Enem. Nesses tempos de pandemia, ninguém aguenta mais tanto texto que tem surgido com a expressão nesses tempos de pandemia. Do mesmo jeito que, com o advento da internet, apareceu um monte de texto insuportável, começando com no advento da internet. Com tanta gente dentro de casa procurando alguma coisa para fazer, o que aumentou também foi a procura por cursos à distância que podem ser feitos online, graças ao advento da internet. O ensino à distância se tornou uma opção até para celebridades internacionais. A cantora Shakira, por exemplo, anunciou nas redes sociais que, de sua casa, em Barcelona, ela concluiu um curso de 4 semanas em filosofia antiga pela Universidade de Pensilvânia. 4 semanas ela pegou toda a filosofia antiga. O professor deve dar aula na mesma velocidade que ela canta. Então, estou aqui, Aristóteles, Parmênides, Sócrates, Sócrates, não puedo compreender. Eu adoro que a única coisa que a gente compreende da Shakira é que ela não pode compreender. A gente também não, Shakira. Tipo, arrogadamente, fosse o caderno, se fosse qualquer coisa, não pode compreender. A gente também não te compreende, cara. Que bom, isso a gente tem até em comum. Eu adoro que ela canta com ela. Estoy enloqueciéndome, cambiando por acá, uma noite, uma aldeia, por bueno, poder, caralho, eu também estou enlouquecendo, bicho. Estamos enlouquecendo juntos, respira. Tá? Então, muita gente nessa quarentena está, como Shakira, enlouquecendo-se. Só que com a necessidade de ajudar os filhos a estudar em casa. Isso enlouquece. E a prova disso é o caso dessa mãe, que não aguenta mais ter que copiar os deveres do filho num caderno e cujo áudio circulou no WhatsApp. Boa tarde, eu quero saber se tem algum competente aí da escola, por gentileza, para esclarecer por que que se passa tanto dever para ser feito em casa, se só precisava usar o livro. Está subcarregando, passa só exercício do livro. Para de estar passando exercício para caderno. Tem que copiar. Que merda! Eu tô estressada. Ontem eu fui pro UPA passando mal de tanto fazer dever. Cara, passa só do livro. Tá estressante. Eu tô estressada. Para! É assim que eu me sinto toda vez que o Bolsonaro faz um pronunciamento. Tá estressante! Para! Eu tô estressada! A gente já gravou um programa dessa semana, eu vou ter que fazer dever! Quando a gente fala em dificuldade de aprendizado, um nome logo vem à cabeça. Um nome difícil de pronunciar e fácil de mandar a merda. O dele. Abraham Van Traub. Aqui está ele garantindo que mesmo com pandemia de Covid-19, mesmo com milhares de estudantes presos em casa, há semanas sem aula, vai ter Enem esse ano. Olha, o que é mais importante passar para as pessoas? Essa crise é temporária. Ela não vai ficar aí 6 meses, 4 meses. A vida vai seguir. Quando chegar na hora do Enem, vai ter Enem. Ah, mas e se cair um meteoro no planeta Terra e destruir o planeta Terra? Vocês vão fazer o Enem? Evidentemente que daí a gente vai postergar o Enem. E se tiver um meteoro que destrua o planeta Terra, ele vai postergar o Enem para depois do fim do mundo? Oba, vai ter Enem depois da Era Glacial. Só vai sobrar barata e eu, Van Traub, fazendo o Enem das baratas. Na Itália, as escolas já estão fechadas há 2 meses e elas permanecerão fechadas por mais 4, ou seja, 6 meses. Na Espanha, idem. Mas aqui, o ministro já está fazendo a mãe de Nai e disse que dá sim para manter o Enem porque a pandemia está praticamente resolvida. Mas talvez nossa gestão de crise seja tão maravilhosa que aqui vai passar rapidinho. Põe cloroquina na mamadeira de piroca geral, pronto, acabou. Vai entrar, mas ainda falou no Twitter. A vida não pode parar. E é por isso que vai ter Enem 2020. Estude pelos livros ou pela internet. Converse com seus professores. Foque no seu projeto de vida, no seu futuro. Vai entrar, o Bina falou que o Enem é uma competição e que a situação do coronavírus está difícil para todo mundo. Eu sei que o coronavírus atrapalha um pouco, mas atrapalha todo mundo. Como é uma competição, está justo. Continue estudando, continue se preparando e, se Deus quiser, o ano que vem, a gente se vê numa universidade federal. Não bastasse a faculdade pública que você está fazendo com ela, uma precarização, chega lá, não tem papel higiênico. Para piorar, a pessoa passa para a universidade pública e ainda tem que ver um Weintraub por lá. É a cultura do trote violento, é foda, vou denunciar. Mas falando sério, se o Enem é mesmo a competição,
Será que o ministro tem razão? Será que a pandemia afeta todo mundo igualmente? Será que é justo mesmo? A resposta rápida é não, não é. Porque a pandemia está afetando todo mundo, mas vai atrapalhar muito mais os alunos da rede pública e os mais pobres. Vai piorar uma situação que já era bastante absurda. Porque o ingresso na universidade e o sucesso no Enem nunca foram muito justos. Nessa competição, um em cada quatro alunos de classe média tem notas entre as 5% mais altas do Enem, permitindo ingresso nas melhores universidades. Enquanto, entre os alunos pobres, essa taxa é de 1 em cada 600. Esse gráfico, por exemplo, mostra que a nota do aluno mediano entre as classes mais pobres é de 462 sobre 1.000. Já entre as classes mais ricas, ela é de 609. Ou seja, mesmo sem pandemia, o Enem já não é uma competição justa, a não ser que vocês achem que as pessoas são pobres porque escolheram viver perigosamente. A explicação para essa distorção não está só na qualidade do ensino público, mas nas dificuldades que os alunos encontram dentro de casa. Porque não são só as salas de aula dos brasileiros que são diferentes. As salas de casa são mais diferentes ainda. E não é só porque rico faz feng shui e põe a cama virada para a parede, que é a energia da pessoa. Sabe que a cama não pode virar para a porta porque a energia da pessoa vai embora. E tem que ter sempre uma água, uma água corrente. Você entra na casa de rico, parece que tem sempre alguém mijando no porcelanato. Fala que... Que porra é essa? Cara, eu gosto de botar uma água corrente na área da prosperidade. Ah, mas tem na casa inteira, você põe, é que a casa inteira pra mim é uma área da prosperidade. Que eu tô sempre muito próspera. Enfim, o problema de disparidade é na água corrente da privada mesmo. Eu explico por quê. Porque a maioria dos estudantes desse país vive em casas que não são nem um pouco adequadas ao estudo em casa. Só metade dos domicílios brasileiros tem abastecimento de água, esgoto, coleta de lixo e até 2 moradores por dormitório. Se você fica lendo Twitter na privada, você é privilegiado? Sim. Por quê? Porque tem Twitter e porque tem privada. Mas fica pior. Por quê? Porque muitos não têm espaço específico para o estudo em casa. Muitos dos nossos alunos também são responsáveis por cuidar de outras crianças quando estão em casa. E uma boa parcela deles cuida ainda de idosos, o que fica ainda mais difícil durante a pandemia, quando todas as crianças estão sem creche na escola e os idosos não podem sair. A escola, pelo menos, apagava algumas dessas diferenças. Transformar a sala de casa em sala de aula torna o fosso entre ricos e pobres maior ainda. E a vida dos pais insuportável, mas isso é outro assunto. Um dos principais conselhos do ministro é que os vestibulandos estudem usando a internet. Mas isso pode ser um pouco difícil, já que ao menos um terço dos brasileiros não tem acesso à internet. Quase metade dos alunos mais pobres do Brasil não tem Wi-Fi em casa. Gente, mas por que eles não vão no Starbucks? Tom macchiato de avocado. Pede a senha da internet. Oi, acabou meu pacote de idade? Como é que faz? Falta internet e, pior, falta também computador. Porque nem todos os alunos possuem computador. E mesmo entre os que têm o equipamento em casa, muitos precisam compartilhar com 3 ou até mais pessoas. Mas aí alguém pode dizer, gente, mas uso o iPhone. Eu mesmo, às vezes, nem conecto no Wi-Fi de casa. Eu chego, nem fico só no 4G. Mas os dados do celular também são bastante deprimentes no Brasil. Que, ao todo, mais da metade das pessoas que têm celular no país usa plano pré-pago, muitos desses planos com um pacote de dados ridículo. Para dar um exemplo, uma pesquisa desse ano do Colégio Técnico de Campinas, uma das escolas públicas com maiores notas no Enem, mostrou que, embora quase todos os alunos tivessem celular, muitos deles não tinham memória suficiente para o uso de aplicativos. Vários não tinham nenhum plano de internet. E dentre os que tinham, a maioria tinha franquia mensal de menos de 2 GB por mês. Para você ter uma ideia, isso dá para ver mais ou menos 4 vídeos de 15 minutos por mês, ou 2 Greg News. E desculpa se você, por acaso, estiver gastando a sua internet do mês vendo esse programa. Acabei de ver que eu perdi um tempo com a Shakira, que não precisava. Falei um monte de coisa que não vai cair no Enem. Então, para compensar, a gente vai botar uns frames aqui, de repente, com as fórmulas matemáticas, bem rapidinho, para compensar e não gastar seus dados, tá? Chama método Jequiti de ensino à distância. Mais conhecido na esquerda como método Paulo Freire. O Weintraub sugeriu ainda que os alunos estudassem usando livros em casa. E minha pergunta é, que livros? Porque as pesquisas apontam que os estudantes aqui desse país são os que têm menos livros em casa em todo o mundo. Para vocês terem ideia, ao menos 30% da população brasileira nunca comprou um livro. Tirando as pessoas das classes A e B, que em quase sua totalidade têm mais de 10 livros em casa, muitos sobre Feng Shui, o hábito de ler é algo praticamente desconhecido para quase metade da população brasileira que simplesmente não lê. E a prova disso é a quantidade preocupante de gente que se informa com humoristas na TV a cabo. E essa é uma informação que vai entrar
não pode dizer que ele desconhece, tá? Porque ele sabe muito bem que o acesso à leitura não é distribuído igualmente entre as famílias brasileiras. Tanto que ele criou a campanha Conta Pra Mim, de incentivo à leitura. Só não sei muito bem se essa campanha faz algum sentido. E aqui está o Weintraub apresentando o programa e seu mascote, o urso Tito. Esse daqui, vocês lembram? É o Tito, que é o nosso mascote do programa de governo Bolsonaro para a leitura em família. O hábito de ler em família ajuda muito as crianças pequenas a aprenderem a ler, a escrever, a terem o primeiro contato com os livros e com as letrinhas, os foneminhas. As famílias mais ricas do Brasil, classe média, média alta, já fazem isso. Elas leem para os seus filhos. Abraço, Tito! Ei! Nunca tive tanta vontade de me esconder debaixo de uma mesa. Ele fala como se tivesse uma criança assistindo, mas qual criança que assiste o porra do site do Mac ou do YouTube do Mac, na qual ele fala: mamãe, quero ver o tio Weintraub. Os foneminhas, as palavrinhas das pessoas que estão falando. Ele tá sempre falando como se tivesse alguma criança. Ninguém te vê, cara. Quanto mais uma criança. E segundo, esse urso certamente foi reaproveitado de alguma outra campanha. O que o urso tem a ver com leitura? Não tem nenhum óculos esse urso, não carrega um livro. Não tem nenhum objeto associado à leitura com ele. Ele tem um capuz, tem um buraco pra orelha ficar de fora. Não faz o menor sentido. Que capuz é pra esquentar a orelha. E o pior pra mim é essa ideia. Que ninguém tá lendo no Brasil? Já sei. Vamos botar uma pessoa vestida de urso com uma camisa escrita Conta Pra Mim e fazer um vídeo no YouTube falando dos foneminhas. Terceira coisa que o ministro indica que os estudantes façam é falar com os professores, né? É uma ótima ideia, só que os professores, na sua maioria, primeiro, nunca receberam formação específica para esse ensino à distância. A maior parte das secretarias estaduais de ensino do país não tem plataforma nem metodologia para oferecer aula remota. Lembra o que o Weintraub falou? Converso com os seus professores. A gente conversou com alguns professores, Weintraub, e alguns deles também procuraram a gente. Faz os dois programas que a gente pediu que os espectadores enviassem suas badges, né? Bad é um termo carioca para perrengue. O pernambucano chama de miséria, o paulistano chama de treta, o mineiro chama de trem. Que tudo é trem, na verdade. Inclusive isso. Na verdade, especificamente, a bad trip é um trem ruim, que o mineiro chama. E, adivinha só, muitos professores escreveram relatando as enormes dificuldades do ensino, principalmente na rede pública, durante esse momento. Vejam só. O que está dando errado na minha vida é que eu sou professora de um município que comunicou que deveríamos passar atividades aos alunos no formato EAD. O problema é que não nos deram respaldo para isso. E o pior, grande parte da realidade das duas escolas que trabalho é: alunos pais não possuem acesso à internet. Alguns não possuem nem smartphones e outros nem TV em casa. A minha bad é essa. Pois é, sua bad é braba. Essa resposta ao nosso vídeo tem mais de 70 comentários de outros professores relatando a mesma situação. Agora, se você acha que o governo não está fazendo nada para ajudar os alunos, você se enganou. O Ministério da Educação investiu pesado naquilo que o estudante mais está sentindo falta para estudar. Aulas? Internet? Livros? Não. Uma propaganda. E se uma geração de novos profissionais fosse perdida? Médicos, enfermeiros, engenheiros, professores. Seria o melhor para o nosso país? A vida não pode parar. Precisa ir à luta, se reinventar. Superar. Dias melhores virão. E por isso eu quero fazer o Enem este ano. Para entrar em uma universidade. Estude. De qualquer lugar, de diferentes formas. Pelos livros, internet, com a ajuda à distância dos professores. As provas serão no final do ano. Até lá, estude. Seu futuro já está aí. Olha só, tem vários estudantes torcendo para o Enem não ser adiado. Não, a gente checou, são todos atores. O camarada que disse que é preciso ir à luta tem 18 anos, estudou em escola particular e já está na faculdade. A menina que te mandou estudar de qualquer lugar, ela tem 19 anos, também é atriz, inclusive fez Malhação, se você lembra da cara dela. A estudante que fala no final é uma atriz de 24 anos, que já fez até propaganda da Vivo. Eu entendo eles, eu sou ator, eu já fiz muito trabalho assim, que eu não me orgulho. Mas nenhum deles envolvia ajudar o governo Bolsonaro a convencer os estudantes brasileiros de que um projeto que potencialmente exclui milhares de alunos pobres de ensino superior era uma boa ideia. Eu sei que arrumar trabalho é difícil, mas, para usar uma frase que eles mesmos dizem, foca no seu futuro, que vai dar certo. Porque, se quiser ver o que acontece quando uma atriz apoia o governo Bolsonaro, olha para Regina Duarte. É isso que vocês querem para vocês?
Tem outro absurdo desse vídeo que também passou despercebido. Para fingir que eles estavam gravando uma propaganda respeitando a quarentena, cada um na sua casa, eles filmam a menina desligando o celular. Por acaso, um iPhone 10, claro, como a maioria do povo brasileiro tem, né? Que é um celular muito popular no Brasil. Mas isso não vem ao caso. Eu acho curioso que eles filmam ela filmando com o celular para mostrar que ela estava filmando a propaganda do celular. Mas se ela estivesse filmando o celular, a gente não conseguiria ver que ela está filmando do celular. Isso é muito o governo Bolsonaro. Eles gastam dinheiro, desrespeitam a quarentena para fingir que não gastaram dinheiro e não desrespeitaram a quarentena. E se eu estou falando calmamente aqui com vocês, mais ou menos calmamente, é porque, assim como esse pessoal da propaganda, eu sou ator. Eu não sou estudante mais. Mas tem uma galera que está muito puta com o governo e com razão, que são os estudantes, secundaristas sobretudo. Mas não só. A youtuber Débora Aladim resumiu bem o espírito da coisa. Porque se você não tem acesso à internet, como que você vai estudar? Com livros. Agora, se você não for a Bela Fera, que tem uma biblioteca dentro de casa, como que você vai estudar? E outra, isso de estudar em casa é lindo, primeiro para quem tem recurso, né? Para quem consegue pagar um cursinho online, para quem tem escola particular que tá tendo EAD, para quem tem acesso à internet de qualidade, para quem não trabalha, né? Para quem não tá ralando, para quem não tá doente, né? Isso vale muito. Tipo assim, vocês estão entendendo que o ministro, ele literalmente tá falando que as pessoas têm que usar o conhecimento da bunda, serem autodidatas com 15 anos para aprender química orgânica, cinemática. Eu quase desisti de fazer esse programa quando eu vi a Débora Aladim falando. Porque tá tudo lá, na verdade, se procurarem na internet. Eu queria entregar minha cadeira e falar: toma, Débora Aladim, faz o Greg News, faz o Aladim News, é teu. Eu só não acho impossível. Essa imagem que ela usou de, ah, tem que tirar a química orgânica da bunda, é impossível. Não, não é impossível. A única coisa que você consegue tirar da sua bunda é química orgânica. Todo o resto é que é impossível. Raiz quadrada, por exemplo, não passa. Falando no ministro, esse que quer que os estudantes sejam autodidatas, gente, o fato dele ter preferido investir em propaganda do que num plano realmente robusto de ensino à distância e apoio às escolas públicas durante a pandemia já diz tudo sobre quem ele é. Quer dizer, quase tudo. Porque tem mais umas boas coisinhas que a gente quer lembrar, rapidinho. Primeiro, o que é que Weintraub sabe sobre disputas e competições? Quando ele foi aprovado como professor de ciências contábeis da Unifesp na prova de 2014, ele foi o único candidato disputando essa vaga. E de todos os concursos realizados naquele período, Weintraub foi o único que passou com a nota mínima. Ou seja, ele venceu por W.O. E ele quase conseguiu a proeza de chegar em segundo numa corrida contra ele mesmo. De acordo com os examinadores, o Weintraub não cumpria algum dos requisitos para ser aprovado. Mas o fato da vaga ser pouco concorrida, oferecer um salário considerado baixo, pesou na aprovação, né? Parece brincadeira de criança que te deixam ganhar porque você é café com leite. A produção acadêmica do ministro é toda muito incipiente, tanto que ele só publicou 4 artigos em revistas sem nenhum reconhecimento. 2 desses artigos ele publicou na Revista Brasileira de Previdência, que tem como editor adjunto seu próprio irmão. Oh, foi um processo justo e meritocrático. Tito! Já como ministro da Educação, o Weintraub tem sido um desastre. Ele não consegue completar nenhum dos projetos que ele mesmo propôs. O programa Futurice, por exemplo, anunciado por ele mesmo, está até agora no papel e não foi nem enviado ao Congresso. A carteirinha estudantil que o governo criou para esvaziar a carteirinha da Uni perdeu a validade porque o governo não conseguiu aprovar no Congresso. Isso depois do MEC já ter gastado milhões, 2 milhões precisamente, em publicidade com o projeto. Eu já gastei dinheiro à toa, mas pelo menos o dinheiro era meu, Weintraub. O Weintraub ainda perdeu R$1 bilhão, e não é uma expressão. Ah, é R$1 bilhão. Não, de fato, ele perdeu R$1 bilhão recuperados pela Lava Jato, porque o MEC não escreveu a tempo um projeto de aplicação do dinheiro na educação infantil. Deixa eu repetir aqui. Vamos lá. O Weintraub perdeu R$1 bilhão para serem investidos na educação porque o ministério dele foi o único dos 7 ministérios que receberam os recursos a não dizer como ia usar o dinheiro. Aí perdeu. O ministro justificou dizendo que o MEC não teve tempo para finalizar um projeto para alocação do dinheiro. Realmente, deve ser foda arrumar tempo para isso, quando você tem que alimentar a porra do seu canal de humor. Tá chovendo fake news. Mas o que, que é isso, Felipe? Mas o que, que é isso, ministro? É a escola cívico-militar. E eu só tenho mais uma coisa a falar. Abe's out. Mais uma mentira. Para de chover aqui no MEC. Até mais.
Ai, meu Deus, que dor. Eita, tô com uma pontada aqui. A gente mostra muito vídeo triste aqui nesse Greg News, mas, bicho, o Vai Entrar Fazendo Humor é um negócio que realmente meu braço esquerdo fica meio dormente, sabe? Eita! Opa, eita! Show! A gente tava reclamando de ator que trabalha pro governo Bolsonaro, mas é impressionante a falta que um ator de verdade faz. Bicho, podia ter pelo menos chamado a Regina Duarte, já que ela não tá fazendo porra nenhuma em Brasília. Põe uma porra de um ponto no ouvido dela e fala, grava. E mais, o Weintraub, ele já fez merda até em relação ao próprio Enem. Sim, que parece que foi há 1000 anos atrás, mas foi somente há poucos meses, sim, que quase 6.000 alunos receberam nota errada no Enem. Um desastre completo e inédito na prova. Para piorar, também vazou uma página do Enem no momento do exame. Mesmo assim, depois de todos os erros, o Weintraub teve a coragem de dizer que esse foi o melhor Enem de todos os tempos. Que, cara? O que você está falando? Isso é tipo o Davi Luiz, depois do 7-1, e dar entrevista e dizer essa foi a melhor partida de todos os tempos, graças a Deus. E o hambúrguer do Madeiro é o melhor que tem do mundo. O melhor do mundo que tem é o do Madeiro. O Enem deu tão errado, cara. Mas deu tão errado que nem o Bolsonaro engoliu. E eu tô falando de um presidente que engole qualquer coisa. Ele engole a Damares. Ele engole pão com leite condensado. Ele tá bom, tá ok. E isso deve ter doído bastante pro Weintraub, tá? Porque ele é um dos ministros que mais gosta do presidente. Inclusive, a firmeza toda dele em afirmar que vai ter Enem é mais uma prova dessa lealdade. Quando o Weintraub ataca os governadores que paralisaram as aulas, ele tá basicamente puxando o saco do Bolsonaro, ignorando o risco de contaminação que ele mesmo corre ao colocar as mãos no testículo de outrem. Sempre bom lembrar, puxa-saquismo não é recomendado pelo OMS, tá bom? A não ser com luvas e face shield. Talvez o ministro tenha feito tantos erros em relação ao seu primeiro Enem por não ter entendido a essência da prova. O Weintraub disse que o Enem é uma competição e que não existe para corrigir desigualdades. Para um ministro da Educação, ele parece estar bastante desinformado. O Enem é elaborado e organizado pelo INEP, o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisa Anísio Teixeira. O Instituto tem esse nome em homenagem aos maiores educadores brasileiros, Chico Anísio? Não, Anísio Teixeira, que tinha como missão de vida ampliar o acesso à educação. Tanto que ele foi responsável por implementar o ensino público em diversos estados aqui do país. Uma frase muito conhecida dele é a seguinte: só existirá democracia no Brasil no dia em que se montar no país a máquina que prepara as democracias. Essa máquina é a da escola pública. Manter o Enem esse ano vai prejudicar justamente os alunos da escola pública, que é a máquina da democracia. A boa notícia é que muita gente já entendeu a estratégia do ministro e está tentando adiar o Enem desse ano por outros meios. Diversos conselhos de educação já pediram mudanças no calendário do Enem. É o caso do CONSED, que é o Conselho dos Secretários Estaduais de Educação. A UNE também pediu um novo cronograma para o exame. E o Tribunal de Contas da União já fez um relatório também para dizer que manter as provas do Enem pode prejudicar uma parcela dos estudantes. Adiar o Enem também iria na mesma linha do que tem sido feito em outros países. Na França, o exame anual, o BAC, foi anulado em 2020, o que certamente foi um baque para todos. Desculpa. A Itália criou um plano B para fazer a prova deles, o Maturità, sem o teste escrito, somente com prova oral feita por videoconferência. Eu adoro o nome da prova deles. Maturità, parece uma loja de roupa do Shopping Leblon. Comprar uma blusinha na Maturità. Mas adorei essa ideia de prova por videoconferência, especialmente usado na Itália, que na Itália você precisa de uma grande angular para fazer videoconferência, por causa dos gestos, não é? Todos assim. A química orgânica das pessoas. Nos Estados Unidos, o SAT está paralisado. Sim, a prova dele chama SAT. E o SAT vai ser digital. Ou seja, SAT que dói menos. Desculpa, faltou Maturità minha para não fazer essa piada. Nesse momento, circulam ao menos 6 projetos no Congresso para suspender ou adiar a data do Enem. Um deles é da Tabata Amaral, em conjunto com o deputado professor Israel. Outro, acreditem ou não, é o deputado Alexandre Frota, também quer adiar a data do Enem pelo menos 60 dias. Ou seja, os pedidos vêm de Tabata Frota. São os dois pontos mais distantes do planeta. Eu queria, inclusive, que isso virasse uma expressão para dizer muita coisa. Não entra no meu quarto que tá uma bagunça, que tá ali, tá de Tabata Frota o negócio. Gente, minha vida amorosa tá um caos, sério. Tá tipo de Tabata Frota. Na semana que vem, todos esses projetos de lei que podem adiar o Enem e garantir um exame mais justo para os estudantes brasileiros começarão a ser discutidos no Congresso. E, se ainda houver Congresso, né? É sempre bom fazer essa ressalva. E aí que a gente pode entrar. É muito importante que já nos próximos dias a gente mostre que milhares de estudantes querem o adiamento do Enem. Para isso, jovens ativistas da educação criaram um, você deve ter adivinhado, site!
que permite que qualquer estudante monte uma campanha exclusiva para sua escola, pressionando por e-mail os deputados do seu estado a aprovar os projetos que pedem o adiamento do exame. Da Tabata ao Frota. O endereço é semaulassemenem.org.br. Está escrito aqui embaixo, eu imagino. Se você for estudante, você pode acessar agora e criar a sua campanha personalizada. Vamos mostrar aqui, ao contrário do Ministério da Educação, que precisa contratar ator para fingir que são estudantes do ensino médio, a gente consegue falar com os estudantes de verdade. E são os estudantes de verdade que querem que o Enem seja adiado. Ou melhor, como diz a mãe do WhatsApp, para de marcar Enem! Para de fazer propaganda! Para de usar urso! Eu tô estressada! Esse foi o Greg News!